Eu sou o Vinícius Scribble e sejam bem-vindos ao canal dos Irmãos Scribble. Cara, já aqui no aeroporto. Hoje a gente vai pra Americana, pra festa da Larissa, de 15 anos. Vamos ser o príncipe dela. Então acompanha esse dia com a gente aí, esse momento inesquecível da vida da garota. Sim. Mais um XV com os Irmãos Scribble. Então, se você quer os Irmãos Scribble na sua festa de 15 anos, o meu tá aparecendo aqui embaixo, pra gente poder ir na sua festa, dançar com você e ser o seu príncipe nesse momento mágico. Isso aí. Mas antes, ó, já se inscreve no canal, já deixa o like aqui embaixo. Compartilha pra todos os seus amigos. Estamos chegando a 400 mil, então vamos com tudo. Falta pouco pra gente chegar a 400 mil, então compartilha pra geral aí. E é isso, então. Acompanha esse dia com a gente. A gente tá aqui no aeroporto. A gente vai pegar o voo daqui a pouquinho, então acompanha aí. A gente vai chegar lá, a gente vai almoçar primeiro, aí depois a gente vai pro hotel, vai descansar um pouquinho, depois a gente vai ensaiar com ela. Né? Ela já sabe já, não é que nem surpresa quanto ela, ela já sabe já, então é mais tranquilo, a gente vai chegar lá, vai dançar com ela e tal, vai ensaiar primeiro. Se você não viu o último vídeo do XV com os Irmãos Scribble, tá aqui no card, vai estar aqui no card aparecendo, então assiste. Galera, a gente vai a todos os lugares do Brasil, então peço pro seu responsável entrar em contato com o grupo que vai estar aparecendo aqui, que vai falar direto com o pessoal que tá organizando isso pra gente. Não pode ser você, galera. Tem que ser o seu responsável, sua maior de idade. E, galera, a gente não vai só em festa de 15 anos. A gente vai em festa de todas as idades. Então é só entrar em contato que a gente pode estar aí na sua festa junto com você. Então acompanha esse dia com a gente. Vambora. Vambora. Acabei de receber mensagem aqui já do pessoal que vai encontrar a gente na festa. O Nando tá muito empolgado. Então vamos ver como é que vai ser a reação das pessoas na festa. Vai ser maneiro, vai ser maneiro. Será, vai ser irado. Então acompanha tudo com a gente aí, galera. Isso aí. Chegamos aqui em Campinas. A gente tá aqui, não tiver aqui almoçando já. Aí depois a gente vai pro hotel. Aí ó, ficar novinho, né? Ficar novinho, né? Aí depois daqui a gente vai pro hotel, descansar um pouquinho, depois tem ensaio. Que horas começa a festa? Acho que é 10 horas. 10 horas, então 10 horas vai começar a festa. E a gente vai mostrando tudo aqui pra vocês. E aí a gente vai terminar de comer aqui e vamos pro hotel. Terminando de se arrumar aqui pra festa da Larissa. Isso aí, a gente tá ficando pronto aqui já. Daqui a pouco a gente tá indo pra festa, pra poder acompanhar tudo com a gente. A gente chegando lá, dançando com ela. E se você quer ter esse momento igual da Larissa, entre em contato com o número que vai estar aparecendo aqui embaixo. Pra ter mais informações. Isso aí, tem que ser responsável entrar em contato com esse número que vai estar aparecendo aqui embaixo. Então, galera, vambora. Gostei desse momento mágico junto. Então, acompanha com a gente que vai ser inesquecível. Aí galera, chegamos aqui agora. Daqui a pouco a gente vai entrar pra dançar com ela. Vamos pro camarim agora. Esperar, né? Como é que tá a expectativa? Tá grande.
mágico ter a presença de vocês dois. Tá, valeu. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo aí, deixa o like embaixo, se inscreve no canal. E é isso. Se você quer ter a gente na sua festa de 15 anos, bota a pressa em contato, isso aí. É só pedir o seu responsável entrar em contato, que o número tá aparecendo aqui embaixo. E é isso. Agora vamos curtir a festa. Tamo junto. Valeu, galera. É nóis.